repescagem. Você é melhor mesmo assim, tem assim, bum, bruta, bum, bum, bum. Não é Antônio de hoje. Tu não é Antônio de hoje. Era tudo na promoção, barato, mo? Mangue de televisão, ele bansa se te aula, meu. Barato. Barato? 14 quanto? 790. Mas a minha tá pagando uma televisão. Não tá fazendo posta. Se você ganha, eu tá com ele. Se você ganha, eu tirando os contos. Tá chato, anda pro peli. Eu tá com ele assim, ó. Sim. Você tá pro aqui, ó. Tem uma loja. Põe um pente na televisão? Sim. Não dá comigo. Não dá comigo. Então põe então, mo, hoje. Você tá pro aqui, eu vou amar. A pente na televisão de gente. Ai, Via Maria. Mas caiu aquele pé, letra P, mesmo só foi P, que tá com sapato, que tá com ele. Pelo, pai, ano, velho.